Vou te explicar tudo o que fizemos aqui para o nosso cliente nesta edição. Você está ouvindo aqui um excelente canto, um canto maravilhoso de canto de Curió. Veja que no começo aqui do canto, né, nós temos já aqui já os pialados. É importante eu falar para vocês que os pialados estão no padrão que o nosso cliente nos pediu. E é o seguinte, pessoal. Vou falar para vocês de tudo que nós colocamos nessa edição para vocês entenderem. Então assista o vídeo todo para vocês compreender tudo que foi feito, tudo que foi proposto aqui nesse trabalho de edição aqui. Já aqui no começo encontra-se os pialados no padrão que foi nos solicitado. E aqui você pode observar que tem dois pialados diferentes e em seguida entra aqui essa rasgada, né? Essa rasgada que no começo da cantada ela toca. Ela vai tocar uma vez a cada 45 minutos nessa sequência. Observe que nós temos aqui, depois da rasgada, nós temos duas cantadas com três repetições. E depois você vai vir com uma cantada com seis repetições. Lembrando, esse canto ele foi diminuído a velocidade 1,5%. 1,5% foi diminuído a velocidade deste canto. Ou seja, o andamento, você pode observar que o andamento ele é um pouco mais lento. Esse selo aqui, ele está um pouco mais lento, como você pode ouvir. Depois de seis repetições, volta novamente aos pialados e mais duas cantadas com três repetições. E aí vem aqui uma cantada com nove repetições. Esse padrão vai seguir até aqui, aonde vai chegar nessa parte que é o importante que eu quero falar para vocês. Veja pelo tamanho do gráfico. A amplitude das notas aqui estão bem mais altas que estas amplitude aqui. E é isso que vai fazer toda a diferença. O pássaro vai estar escutando em uma amplitude e depois ele vai escutar a sequência que ele estava escutando numa amplitude mais alta, um pouco mais baixa. Tudo isso para que o pássaro preste atenção cada vez mais naquilo que você está tocando para ele. É muito importante esse detalhe. Observe que tem aqui a mesma sequência, com os pialados, 3 e 3 repetições e uma de 6, e depois vem aqui os pialados, 3 e 3 repetições e uma de 9. Depois de tudo isso, você vai ter agora 15 minutos de intervalo. Esses 15 minutos de intervalo, fizemos 3 padrões. 15 minutos de silêncio, 15 minutos de som de ondas do mar, 15 minutos de som de água de rio. As três sequências nós vamos disponibilizar para vocês. Então, espero que vocês tenham gostado desse trabalho de edição e está sendo concluído aqui para o nosso cliente de acordo com o que foi nos solicitado, tá bom? Um forte abraço a todos vocês, nos vemos numa próxima edição.